Sejam muito bem-vindos ao canal Nux Nenuc para mais um vídeo. Hoje vou-vos apresentar a DIU C6, uma bicicleta elétrica vocacionada para a cidade. Temos aqui vários aspectos bem positivos, uma bicicleta bem agradável, é um preço bastante competitivo. Com um motor de 350 watts à roda traseira e uma bateria de lítio de 12,5 ampere-hora, 36 volts. Esta bike poderá alcançar até 25 km/h, que é o que nós temos permitido por lei. Podendo também, no modo elétrico, vos assistir tranquilamente numa subida até 15 graus. Temos três modos de condução. Então, o primeiro modo de condução será bicicleta normal, sem qualquer motor, só dar aos pedais. Com as velocidades, temos 6 velocidades a cargo da Shimano, bicicleta completamente igual a todas as outras. O segundo modo é o pedal assistido, que é então, enquanto nós formos pedalando, o motor vai nos ajudar. De salientar que ele só funciona até à terceira mudança, depois as outras já não assiste. E depois temos o outro modo, que é totalmente elétrico, ao qual vocês podem fixar aqui o punho e, se deixarem durante 8 segundos, ele entra em cruise control. Na sua suspensão da frente, então, basicamente uma convencional que quase todas as bikes trazem, é de 60 mm de curso, não é regulável nem tem a trava da mesma. Na parte de trás, sem qualquer tipo de suspensão, apenas aquelas molas aqui debaixo do assento. Na sua travagem, então, temos um disco de 160 mm na frente e na traseira, de igual forma, single disco de 160 mm. Na sua roda da frente, com então 26 polegadas, um pneu 47/110/559 MC da marca Shaoyang. Na sua traseira, também 26 polegadas, nas mesmas medidas que a da frente, também um pneu Shaoyang. Com um peso total de 26 kg, é uma bike extremamente leve para vocês então estarem à vontade a fazer o que vocês quiserem. A nível da altura, ela pode ser acertada então aqui também no guiador e também no banco. Ela está numa posição baixa porque a Mary tem andado com ela, mas como vocês podem ver, tranquilo, vocês fazem este acerto indiferentemente da vossa altura, vocês vão conseguir estar à vontade. Peso máximo de carga até 120 kg. Para ligarem a luz da frente é só chegarem aqui ao interruptor, meter para o on e a luz já está ligada. Na sua traseira, então, temos aqui também um farolinho, mas este não está ligado à frente. O único botão que temos aqui é no próprio, onde podemos então pôr a luz de presença, pôr em forma alternada e desligar. Para retirarem a bateria, é muito simples. Junto do banco, por baixo, tem uma alavanca. É só puxar a alavanca. Tem a alavancazinha da bateria. Com a chave, vão puxar. Podem depois retirá-la, bateria fora, muito simples. Para voltar a colocar, tem aqui então os encaixes onde ela entra, clicar até ao fundo, meter as chaves e fazer o lock. De salientar que podem andar com a chave no bolso, ela não é necessária andar aqui junto da bateria. Com um preço de 799 €, temos nesta bike duas cores disponíveis. O envio é grátis, é feito através de um armazém europeu, por isso não haverá encargos de alfândega. O que é que eu vos posso dizer mais? Demorou sensivelmente uma semana e meia, duas, a chegar à minha casa. A nível de extras, o que é que nós temos? Temos um aluquete já incluído, temos o kit de ferramentas, temos o carregador, temos este cesto maravilhoso para irmos às compras. Quem me segue no Instagram já viu que eu já carreguei aqui um melão e umas bananas. Ah, pois. Temos a rack traseira onde podemos então também depois comprar vários acessórios, podemos levar um saco, podemos levar então aqui muita coisa. Por isso, eu vou deixar os links na descrição. Caso vocês estejam interessados na mesma, é só clicar lá, dá sempre uma ajuda aqui ao canal. O que é que nós vamos fazer agora? Então, vamos pedalar, vamos dar uma voltinha, vamos ver quantos quilómetros conseguimos fazer então com
com uma bateria, vamos ver realmente como é que nos sentimos em cima dela, fazer todas as provas. A Mary já tem andado, vocês, como eu disse, quem vê no Instagram já tem aparecido por lá algumas coisas, a Mary tem adorado, mas falta agora eu dar a minha opinião sobre esta mesma bike. Por isso, vamos lá ao test drive, até Malta, já. estamos nós então aqui com a DU C6 e desde já, como sempre, agradecer à DU por nos ter então enviado esta bicicleta para testar. Na altura eles deram-me várias para escolher e então eu quis escolher esta aqui porque seria então depois adaptada para a Mary ficar com ela. Queremos agradecer à DU por então confiarem no nosso trabalho e enviarem-nos esta bike para fazermos então o test drive da mesma. O que é que eu posso vos dizer já? Primeiramente, fazer então aqui uma menção àquilo que eu disse durante a intro, que foi que a partir da quarta velocidade o motor já não ajudava, o que realmente estava errado, porque ela acaba por os ajudar em todas as velocidades. O que é que vocês vão sentir é como tudo. Quanto mais baixo, não é? Por exemplo, eu estou aqui em primeira, vou aqui em primeira, ela vai nos ajudar mais, inclusive nas subidas e isso tudo, então vai nos ajudar mais, vai andar mais, vai nos empurrar mais. À medida que a gente for subindo aqui nas velocidades, ela vai diminuindo o pedal assist, o pedal assistido, vai diminuindo isso porque ela entende de uma forma inteligente que nós estamos ou a descer ou estamos realmente cheios de potência e ela não precisa de nos ajudar tanto e então vai diminuindo. Como vocês sabem, eu falei, acabamos por ter então aqui três modos, não é? Três modos, um deles totalmente bike, em que vocês não têm qualquer tipo de ajuda, não é? Vai ser só a vossa própria ajuda é que vos vai então levar para a frente. Depois temos o pedal assistido. Temos o pedal assistido e esse mesmo então é que vai começar a contar aquilo que eu vos disse a nível aqui das velocidades. Quanto mais baixa a velocidade, mais ela vai vos ajudar. Por exemplo, estamos aqui numa subida e vou, por exemplo, meter para a terceira e aqui basicamente consigo ir sem qualquer tipo de esforço e ela vai então ajudar-me a subir. Esse é então o terceiro modo que nós temos, então é o pedal assist que vai nos ajudar a termos menos esforço. Não, o terceiro não, o segundo, peço desculpa. O terceiro será aqui apenas o throttle. Como vocês podem ver, eu aqui só a dar gás, com as pernas sem realmente fazer qualquer tipo então de esforço, aqui mantemos uma velocidade maior, então aqui será mesmo para a verdadeira preguicita aguda. Não esquecer, se ficarem a puxar o throttle mais de 8 segundos, ela entra então em cruise control. Para vocês fazerem com que ela pare do cruise control, apenas dar uma travadelazinha e ela acaba então por acalmar. Para aquela malta que possa se sentir um bocadinho mais atrapalhado, então não vão ter qualquer tipo de dificuldade em perceber aqui o sistema da bike. Muito elegante, muito confortável, sem dúvida que sim, bastante confortável. Quase que poderei dizer que este banco acaba por ser até mais confortável que a outra que eu tenho lá. Mas pode ser também já o meu queijo que já está a ganhar calo. E a Mary vai usar basicamente esta bike para ir trabalhar. Ao menos é a ideia dela, quer ir a trabalhar com a bike. Pelas contas que nós tivemos a fazer, ela tem sensivelmente para aí, acho que é 20 km, 20 km ir e vir, não é muito, e eu acredito que ela vá conseguir fazer esses 20 km assim mesmo, se ela assim o quiser fazer, mesmo sem dar ao pedal. Eu acho que só com o throttle ela vai conseguir fazer isso. Eu hoje estou a fazer aqui um mistozinho, não é? Estou aqui a fazer um misto para tentar ver então qual é os quilómetros pá, que nós conseguimos tirar aqui disto, mas também posso-vos dizer que vou aqui um bocadinho em modo preguiça, porque basicamente pedalar ou não pedalar, aquilo que eu estou a fazer é quase a mesma coisa. A nível de travagem, temos aqui então travão da frente, travão de trás
Eu acho que todas elas acabam por ter assim um bocadito mais de ruído. O que é que eu vos posso dizer mais aqui da CC? Já pá, uma bike muito fixe, muito fixe. A Mary tem estado a adorar, ela só quer rolar. No outro dia tivemos a fazer então umas imagens e ela só queria era rolar. Eu queria que ela estivesse ao pé de mim para podermos filmar e ela andava aí feita a tolinha de um lado para o outro. Buzina, temos aqui uma buzina, já não é como a outra. É. Ah, pois é, faz barulho aqui para ligarmos as luzes, como já expliquei. Pá, basicamente todas as specs da bike eu já vos falei nelas, não é? Pá, isto é muito giro, é muito giro, é muito engraçado. Pá. E eu realmente, pá, faz-me realmente muito bem dar estas passeatas, pá, e eu acho que é isto que eu vos estou a tentar passar. Acaba por ser muito mais do que apenas uma bike, não é? Porque temos primeiro a confiança de a gente manda-se e faz os quilómetros que for preciso, porque sabemos que temos sempre aqui a bateria que nos ajuda. E epá, para mim é um grande plus. Isto é engraçado, a gente mal começa a dar ao pedal, não é logo. A resposta não é logo instantânea na ajuda. Pá, obriga-vos a pedalar um bocadito, mas logo a seguir vocês vão na boa. Muito fixe. Por isso, olha, agora já está. Ai não, já voltou ali outra vez. Tinha ficado aqui sem um tracinho. Deve estar quase a passar então para menos um traço. Pá, vamos ver quantos quilómetros é que fazemos. Já estamos a pedalar há 47 minutos. Já temos 23 quilómetros mais ou menos. Por isso, vamos até casa. E quando chegar a casa vou tentar então filmar. Da última vez, quando fui com a outra, não filmei porque já cheguei a casa, já estava bastante escuro e então já não deu. Mas esta aqui hoje tenho timing, então quando chegar a casa mostro-vos quantos quilómetros fiz aqui, epá, num modo, como eu já disse, num modo bastante preguiça. Nós temos ali uma subidazinha acentuada e nós vamos aqui mudar para a primeira, que é aquela que vocês estão aí que nem sentem nada, que é para eu ver como é que ela nos vai assistir nesta subida. Isto é um bocadito íngreme e eu estou aqui a pedalar. Ora bem, a partir daqui já estou a começar a sentir um bocadinho a subida, pá, mas nada demais, nada demais. Muito fixe, muito fixe. Para a potência deste motor, acho que realmente está top. Por isso, malta, vamos ver então se chegamos a casa ainda com bateria. Vou fazendo aí então umas imagenzitas assim dos sítios onde vamos passando, só para marcarmos então as passagens e já falamos, até já. Pois é, malta, continuamos então com 3 barras, total são 4, continuamos com 3, quase 26 km, ah, muito bom, e olhem que eu, vão a ver, preguiçita aguda. As pessoas ficam a olhar para mim, como quem diz, olha aquele besteirão ali, bicicleta com cestinho, só a dar gás. Eu sei o que é. Pois é, aqui a luzinha teima em apagar e acender, apagar e acender, mas já estamos nisso ali um bocadito. A ver aqui, ah, pois é. Passo 30 km feitos, uma média velocidade de 20 km hora, está bem bom. Agora é que vamos testar, porque agora é sempre a subir. 31 km, não é? Já, então agora a luz já foi aqui permanente, já só temos 2 tracinhos de bateria, mas eles são 4. 2 traços de bateria, vou chegar a casa aí com 30 e tal km feitos. Pá, cuidado, muito bom. Muito bom, realmente à maneira. Vamos lá então, rumo à padaria, vamos à regueifinha. Pois é, feitinho, ó, regueifinha, vamos lá. E onde é que vai a regueifinha? No cesto. Por isso, vamos embora para casa e vamos fazer aqui os nossos pensamentos finais. Vamos lá então, 35 km, mais ou menos, 34,59, quase 35 km, uma média de 21 km hora. Ainda temos aqui 2 traços, salientar, são 4, opá, 2, assim,
faremos outros 30? Não, não me acredito, mas eu penso que ela deverá chegar tranquilamente aos 50 km/h, o que é realmente muito bom. O que é que eu vos tenho a dizer assim, muito no geral? Pá, adorei a bike. Outra coisa que eu noto, se vocês quiserem ir mesmo em total modo preguiça, que é aqui do acelerador, vocês estão a ver, estou agora em total acelerador, o que é que eu notei? Se, em vez de irem totalmente no acelerador, não, pedalem, nem que seja na velocidade mais leve, em que vocês não estão a fazer força nenhuma, e vocês vão notar que ela própria vai-vos assistir muito mais, e vão acabar por andar mais. Pá, gostei da bike, bem acabados, aguenta-se bem, é confortável. Ah, o que é que vocês querem? Por 700 e tal paus, uma bateria altamente, por isso vai-vos levar para qualquer lado. Links na descrição, se quiserem então comprar, ajudam também o canal. Mary, esta bike é tua, está feito a minha review, agora não lhe devo meter mais o cu em cima. Vamos lá, grande abraço, até um próximo vídeo.